Ó, Tigrada, então, ó lá, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, tamo junto? Fechou. Show de Também bola. Bom. Então, pessoal, uh, tá começando agora, Tigrada, a primeiríssima partida da melhor de 5 entre William Wallace e Rei Sancho. O mapa é o Arábia, pelas oitavas de finais da Eita... Eita, meu mod e ficou sem mod, de grada uh, vamos assistir com as árvores grandes nesse que o Arábia é tranquilo daí eu ativo no próximo lamento pelo pelo é, lamento aí pelo imbróglio. mas enfim e a gente já vem com a gente já vem aqui com um leme né dois odeões dos godinhos vindo Dois villagers vindo, lembrando que Godos, então vou falar sobre eles. É uma civil de infantaria. As infantarias, os, os quartéis, eles trabalham 20% mais rápido. Os aldeões ganham o um upgrade do Loom, é imediatamente, tá? Quando tu pesquisa ele, ele é, ainda cobra 50%, mas é imediatamente que chega o upgrade. É uma civilização que os aldeões eles têm mais dano bônus contra isso daqui, ó. Contra o javali, elefante, rinoceronte, o que quer que seja. Então, baita Siv pra lamerar. Já achou o elefante ali, já tá mandando, inclusive lá, a segunda vez que a gente vê a abertura do camp com é, um lemin. E esse é um lemin um bem maldoso, inclusive, é, né? E nota que o Kumano meio que se ligou e botou só dois na Wood na ali, né? Ele já e, já puxou, na é, e já puxou é. o Boar. Exatamente. Bom. Já lamerou o javali, já tá morto lá atrás. Pelo menos vai conseguir pegar um cadinho ainda. Ele roubou ovelha também, né? Roubou a ovelha. Tá batado, sim. Matou uma. Matou, matou uma, o uma o ovelha. Sim, boa. E tá trancando a fruta. E agora vai tentar lamerar a fruta. Boa aí pro nosso amigo William Wallace. Já começando dando bastante dano na economia. Vai tentar levar aqui agora com o Scout, mas não conseguiu. Tá na rio. Uh, tá jogando contra Kumanos, tigrada. Kumanos é a civilização a única do Age que pode fazer dois town centers na Idade Feudal. Olha só, ele tentando fechar aqui. Vem com o aldeão. Ah, o aldeão tá sem Loom. Oh, meu Deus. 15 segundos pelo. Ui, quase, quase. E ele brinca com o scout. Esse aldeão é bruto. Ah, agora tem dois por cima dele. Vai entrar o upgrade do Loom. Morreu, vai Zero. morrer. Morreu. Perdeu o aldeão, Williams. Sai atrás aí na corrida. O odeão, está com o aldeão a menos, mas conseguiu lamerar. E agora eu te pergunto, Clark. Uh, o dano que ele deu com esse layman uh, Compensou perder esses dois aldeões? Porque ele tá com parado. Não, né? é, é, não compensou, porque o outro aldeão tá parado. Além dele tá parado, ele tá catando o boi lá do lado do moinho, lá não vai mudar muita coisa. Né? Só resolver é. Ele deu um daninho, mas não foi aquela coisa, não, hein? É, não foi nada muito absurdo. É, vamos dizer que saiu perdendo, então, o William. É, Mas ele é. já veio com essa Civ pensando na maldade, né, o, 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 meu querido? E o Sancho, então, tá jogando de comandos. Dá para fazer dois talcês na verdade feudal. Os campos... Tá fazendo a casinha aqui. O Tá fazendo a, a casinha aqui já. É. Também os campos de arqueiro e estábulos Eles custam só 100 de madeira Ao invés de 175 E a cavalaria ganha mais uh, velocidade Conforme vai passando de era 5% mais de velocidade Baita civ uh, com manos Inclusive uma das favoritas do Chico tá tentando Continua tentando lamerar E vai lamerar inversamente uh, A zebra É a primeira vez que tu vê isso daqui Você que tá assistindo ó, Lamerando inversamente Devolveu oh, oh. a zebra o seu habitat e se tu olhar, olha, ele, ele tá com um view atrás. Só que ele teria que estar tá com um view na frente. Então ele não, não só perdeu Sim. um view, como se atrapalhou. Porque ele é godão, né? Ele tem que estar tá um view na frente. Pelo olha, boom, né? Esse é automático. Exatamente. Ele vai eliminar aqui agora essas zebras. Ele mesmo que não está coletando as suas próprias zebras. Já passar os seus dois javalis. Logo mais deve retornar para a própria base. Vai coletar a food com esse aldeão e vai levar embora. É o que tudo indica. Enquanto isso, o Rei Sancho lá atrás. Ele não quis aproveitar, né? Pra, a base. Já que o Vil tava lá, tentando trancar o ouro principal, Dá mais um, Encheu o saco, né? Exatamente. E ali fazer umas casinhas em volta das frutas, só pra encher o saco do cara ali, né? É. Ele podia aproveitar um pouco mais esse villager E ele vai ali, perder, né? ele vai perder agora uma, uma ovelha também. Lá atrás perdeu uma cabra. A cabra tava explorando. É, a Gabriel já botou, já botou a fitinha vermelha no pescoço, né? E foi embora. E foi embora, exato. O scout foi lá, mudou a fita dela. Mas olha o scout do azul vindo. E clicou feudal. Ambos clicaram feudal. 1 um minuto e 20 para feudal do Rei Sancho. 1 um minuto e 50 para feudal do William Wallace. Então são 30, é. 40 segundos quase. E olha como, como a BO ficou confusa. Nossa, ele quer fazer a barraca lá na boca do balão, ó, toma. Boa. Excelente, já vai sair por trás aqui da base do, do Rei Sancho, uh, potencialmente com M.A. Suponho, M.A Archer? Será, meu amigo? O... É, mas ele tá com muita pouca madeira, né? Ele tá com ele todo tá mundo. Com... Ali. Mas ele tá com 13, Aldeões da madeira, ele tá transferindo mais. Aldeões, inclusive, tá coletando ouro. M.A. Archer, talvez, pros godos atrás da base dos comandos? Mas olha, eu acho que se bobear Ele vai começar só com o MA Porque o comando tem de abrir Scout, né Sabe quem já fez isso E eu já vi fazer, inclusive uh, Em campeonato Fast Turtle já fez isso No nosso Saudoso campeonato AGDP 2 quem tava Dura lá, lembra? Do, é, double TC. Double TC com Manos, mas é bem na cara do quartel. Deixa eu ver se o William eu, eu tá vendo viu? isso daqui. Não soltou, mas não vai tentar, vai subir. Mas demora pra ver a TC, hein? Tá 35%, talvez... Com o... tá... é muito views, nos... É, é verdade. É verdade. Tá, e fez o Quick okay, Walker. Não não, não! não! As milícias estão aí, meu amigo. Nossa, pegou um view. Não, não pegou. Não, não, ele conseguiu, ele conseguiu. Ele vai subir essa TC, só atrapalhou só. Mas quase foi um desastre. Ficou aberto, é Ficou bom. aberto, mas quase foi um desastre. Quase, se isso tivesse chupado a DMA, teria sido uma festa. Quase, quase foi um desastre. Poderia ter forçado um pouquinho mais ali, na minha opinião, sinceramente, mas ele vem pra cima da fruta. Vai tirar esses saldeões da fruta aqui. Agora tem dois TCs para guarnecer, tem que tomar cuidado aqui o Rei Sancho. Opa, o que é isso aqui? Sai. Tá é, agora... casa... Ele está fazendo uma casa. Ele tá tentando retornar, O que tudo indica. Uh, e qual vai ser mas a escolha? Food, tem um na Food. O... Como é que ele vai produzir viu nos 2 CC, né? Exato. Ele não tem Food. Ele tem madeira, ele pode subir algumas farms, é o que ele está fazendo já. Ele precisa voltar imediatamente para essa fruta. E, e vamos ver o que ele vai inventar. Ele tá puxando mais alguns MAs de dentro desse quartel, só que tá na mira do Town Center. E o Rei Sanji tá esperto, deixou até um aldeão já de prontidão ali dentro do TC para tentar eliminar o que ele puder. Arqueirinhos tá vindo tá aqui agora. O resto, o resto da carne, das, da das zebra lá. Vai puxar algum proveito disso ainda, né? Já puxou um campo de arqueiros. Então... E vai puxar um campo de arqueiros também. William Wallace aqui potencialmente para fazer escaramuçador. Eu acho. É, escaramuçador é o caso. O arqueiro, ele tem quatro, viu? No gold, né? Sim. Agora Agora não. Agora botou três. Quatro de novo. Vai subir o campo de arqueiros. Oito. 90% aqui do campo de arqueiro já do William Wallace. Vamos ver o que ele vai tirar potencialmente. Esse caramuçador, sim, esse caramuçador confirmado. O scoutzinho tá ali, toma cuidado. Eles vêm pra cima dos MAs. como ele tá querendo cercar a base do King Chance, né? Com, com, é, com exato. Com as e... assim. Com os MAs, exato. Ah, food. Olha, food. Ah, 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 a Food vai ah, perder dois lasers na, na Será dois? Perdeu um, um agora, criar. consegui eliminar um agora. É que ele não viu, ele tá mecando os arqueiros aqui embaixo. Agora ele tirou tirou, mas então, conseguiu matar um aldeãozinho e um tá house de o Rei Sancho, inclusive ele que não tá conseguindo concatenar bem as ideias tá difícil aqui, subiu agora a segunda uh, a segunda a segunda casa, subiu mais uma casa segunda nada, uh, ele tá com os EMEAs parados tá com os EMEAs de prontidão ali pra quando um aldeão encherido como essa daqui, for pra coletar a fruta e tem uma presa aqui dentro que talvez ele nem tenha visto mas tem uma aldeazinha presa ali Naquela fruta. Ela não devolve e não faz nada. Ela tá devolvendo. Ela de volta, não faz nada. Ó, oh, perdeu os Vai perder esses MAs agora. E vai me quebrar bem o rei Sancho ali. Tá bem esperto, esses MAs morrerão fatalmente. E esses Esquiras são chatos. Olha aqueles Esquiros chatos ali, cara. É, impedindo o mercado, né? E quer, quer esse mercado potencialmente pra subir pra idade? Oh, uh... é Sancho. Subir pra Não, a idade é, ainda tá dos eco, Castelos falta, muito do, falta bastante coisa, né? É, e ele, ele tá, curta a de volta E, e, e fica bastante Housed O Sancho, hein? É, vai ter que tirar a Scout pra tirar a pressão um pouco Uns dois, três Scout Sou eu Housed assim? Sou eu que tô jogando eu, Vai eu, ter que tirar uns descobriu. dois, três Scout Pra tirar essa pressão dos esquires aí Ah, já é o estábulo, que é o estábulo, vai tirar uns scouts ali pra... Deve tirar uns scouts para tentar eliminar agora esses escarmoçadores, é uma boa pedida por parte do Rei Sancho. Vai tentar brigar agora com esses arqueiros, descendo o morro ali, tá tentando colocar eles perto para não errar. Não tem balística na Feudal, afinal de, afinal de contas, né? <laughs> Nossa, olha como aqueles MA são chatos, né, cara? Estão ali até agora. Os estão chatos e eles absorvem bastante dano <laughs> e eles dão bastante dano nos aldeões. E é Godo, então o MA ele é mais barato. As infantarias dos Godos são mais baratas, elas treinam mais rápido. É uma Civ totalmente voltada para infantaria. Ah, deu mole, deu mole. Deu então, mole, vai perder agora o. Uh... O MA embaixo, lá vem agora o Scout pra cima dos escaramuçadores, mas vai perder ali, meio de graça entregou esses arqueiros. Não precisava ter perdido o arqueiro assim. Olha, ele vai fazer um pike lá pra tentar ver se o pike sai a tempo pra salvar os skares. Dá uma olhada na base aqui do Rei Sancho. Tá se fechando já lentamente, mas tá fechando. E ele vai, certamente, né? A pedida é Ruscal. Ele quer chegar na idade dos castelos para fazer Ruscal. E ele já tem bastante ouro. Ele tem 780 de ouro. Ele só tem 80 de comida, entretanto. Tá investindo na comida. E uh, tá com 400 agora de pedra. Já reservou. Criando a reserva aí para a idade dos castelos. E vou te dizer, o Um vou... da diferença só. Um, viu, de diferença, apesar de estar com dois town centers o Sancho, né? Deveria estar produzindo em dobro. Uh, vou te falar, o, o, o Clark, eu acho que Godos é uma excelente pedida contra Kumanos, viu? Eu concordo, mas só que é que depende. Se o Kumano abre o meta, não abre duas town centers como aconteceu, o Kumano pode ter, fazer muito army na feudal, porque ele abre scout. Aí ele Sim. já pode fazer o arqui-range, né? Porque é a meta do preço, né? Já pode começar a tirar arqueiro. Então ele ficaria muito na vantagem. Só que a composição que ele abriu foi estranha com as duas CCs. Ajudou um pouquinho, mas não foi tanto. Não, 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 não ganhou vantagem de Echo, né? É, e, vou, e vou te dizer: o. tá com muito gold aqui agora. O William me parece que ele vai querer comprar, isso mesmo acumulou bastante gold, a uh, fazer farm para chegar na castelo ia ser bastante coisa. Ele vai subir o mercado, vai comprar a sua idade dos castelos na medida que o Sancho já clicou. Olha uh, lá, tá usando o mercado, já tem a food. Hum. Vai perder o spike, perdeu um ali embaixo. Olha quanto vilage reparado, o vermelho, nossa senhora. Assim, pra que farm, né? Uh, mas, entretanto, o Rei Sancho já clicou algum tempo pra Idade dos Castelos. 1 um minuto e 10 pra ele chegar lá. Na medida que faltam 2 minutos e 15 para a Idade dos Castelos do William Wallace. Vai chegar bem atrás. Eu não tinha reparado na eco do, do William Wallace. Agora que eu vi, nossa, o eco dele tá muito ruim tá bem ruim, mas é uma eco de all-in. Justamente, ele tá transferindo agora sete aldeões por frente novamente. Ele Esses sete um aldeões? Hoje. Sim, ele quer fazer um castelo. Vamos ver aonde que ele vai fazer esse castelo, sinceramente, porque me parece, eu tenho a impressão de que o rei Sancho, ele até tem, como... tem condições de se defender, apesar de não ter unidades militares. Nesse momento, é. o rei Sancho não tem unidades militares, mas ele vai chegar em cinco segundos na idade dos castelos e em um minuto e 10, ah, uh, ele consegue fazer alguns quinas. E é lanceiro das é. steps a pedida. Mas é, agora sim, ó. Vamos lá, ó. Esse castelo vai ser o doubtcast do GG, porque não tem... Ele vai perder todos os villagers e... E a é eco tá horrível. Que é o que veremos agora. Vem os aldeões agora em direção. Vai fazer uma casa para evitar ficar house. De falta 30 segundos para a idade dos castelos do William Wallace. 30 segundos para o momento determinante da partida. Momento que estamos esperando. O momento do castelo. Se perder esse castelo, certamente será um dito de dia. Se, uh, se subir esse castelo, a partida continua. São menos de 100 pontos de diferença entre os jogadores. 5, 4, 3, 2, 1. Aí vem o castelo não do Coelhão uh, seu... Tem que upar esse pique. Se o pique não upar, não vai dar. Não, ele não é opou. Nem clica Lá vem os Lanceiros do Step jogando contra os Lanceiros, vai mandar os aldeões pra cima do castelo. Os aldeões estão brigando, vai tentar passar o quick wall, wow, conseguiu passar as palçadas. Excelente defesa aqui agora dos aldeões que estavam defendendo, mas o Step Lancer ainda consegue acertar nos aldeões que estão aqui, aqui dentro. Excelente jogada aqui agora com os lanceiros. Os aldeões Nossa, tentando dar a volta. Esse castelo, vai ser bonito, hein? Hum, esse castelo me parece que vai, vai subir. subir vai esse subir. castelo vai subir, gente. Que... Não, e vai subir porque o cara não fez Knight, fez lanceiros a Step. Se ele tivesse cinco knights um, ele tinha limpado Se esse ele ar. tivesse quin ele conseguiria brigar com esse ar, mas não fez. A escolha foi lanceiro das steps perdeu algumas fazendas, perdeu algumas fazendas, perdeu o seu ouro secundário. 1573 de ouro tinha aqui e perdeu um town center também. Péssima eu pensei, eu a situação, mas ele olha só o vão os quinas. É, tá o e na base. Vai mandar tá os quinas direto baixo, lá na base. E tá perto tá embaixo. Baixo. Ah, mas não por muito tempo. Tem uma aldeia indo lá. Os quinas vêm Tachado direto. É nosso jovem Será Fast Turtle? Será Fast Turtle? É o que veremos. Vou entrar na madeira, vou... Ai, ah, tem role! Tem role? Hum, não, não tem, não tem. Não, não tem, não tem. tem, não tem. Não tem. Os quinas estão ali, lembrando que Godos não tem muro de pedra, Tigrada. Tem que tomar cuidado, tem que tomar muito cuidado com os seus quick walls. O castelo tá fazendo sucesso e tem lanceiro guarnecido ali dentro. Não tá tirando o Roscal, que é o esperado, não tem recurso para isso. A aldeia passou duas esquinas lá atrás, o Rei Sancho, mas vai dar de, casa, de cara com duas casas e tem aldeão esperto aqui. Então, se começar a bater nessa paliçada o William consegue se defender sim, só tem que ficar esperto, senão ele vai ter problema. Vai entrar lá, vai Presta entrar atenção, lá. Não, William, não vai, não vai. Não tá vai. esperto, tá esperto o William. Ele precisa ficar esperto. Se abrir a base dele, ele vai morrer. Ele tá com pouquíssimos aldeões. Tá com 53 aldeões. Uh, contra 57 do Rei Sancho. Uh, sendo que o Rei Sancho já tem três town centers. Tá tudo bem que ele vai perder um aqui. Mas já tem outro subindo aqui atrás. Então a produção de aldeões é melhor para o Rei Sancho. A economia está melhor para o Rei Sancho. Ele tem que manter o ataque. E ele não pode deixar. Esse Esquinas entrar na vai sua abrir, base. Vai abrir a madeira, vai abrir a madeira. Abriu a madeira, ele não viu. Abriu a madeira. Ele não viu. Abriu a madeira? Abriu. Hum, viu agora, viu agora. Ele tá Fechou. esperto. Ele tá esperto, ele tá esperto. O problema é que o arme dele não dá dano, né? Já, já vai juntar Knight mais dois e vai limpar todo esse arme. Hum, é, o Husky ele até limpa, mas ele tá puxando aqui uma oficina de cerco e uma. Um oficina de circo e um monastério. O monastério é uma boa pedida contra os kinas. São 55 aldeões, Williams, 63 é, do rei Santos. Ele tinha que ter tirado esse monastério na base dele pra tentar converter alguma coisa pra espantar. Ele tirou, ele tirou. Pra espantar o, os Kneich ali, ele né? já, já tirou isso. o monastério. Tá com o monastério aqui. Agora vai espantar os kinas. Os kinas vão ter que se despertar. Tem uma roda de shima de aldeões aqui na base do William. Ó, que são quatro mulheres, lá em inclusive. Lá em cima, na... Limpou o arme lá em cima. Ó. Ficou só padre e... É, o comando tá, já tá 10 mil na frente. É, o comando tá 10 ou 2 na frente. O comando tá House de novamente. Roda de chima, gente. Mas, agora manga manganelinha pra tentar adiantar as coisas. E tem alguns fuscalços sendo acumulados aqui. Bastante lanceiro também sendo acumulado no quartel. Os Kinas também estão né? decidindo o que, que eles vão fazer. Uh, ali da vida deles, tem bastante aqui na parada lá no meio do mapa. Ele começou a organizar agora a economia. O Godo cai agora o primeiro town center do Rei Sancho, E alguns Fuscaus entram em campo, vem direto pra cima dos aldeões. Fuscaus tem muita resistência contra a flecha e tem um dano elevado. Vai conseguir eliminar uma aldeiazinha. Cai a primeira aldeia aqui pós queda do town center. E agora tá tentando derrubar os estábulos, o que é uma boa pedida. E... Tá cheio de que nos estábulos. E tá muita... Olha o Ariete. Eita. Ele tá muito atrapalhado, o Kumano, o sabe? Ele tá bem, mas tá muito Olha, o Ari tomou uma, uma mangonela dele mesmo. É, e ele tá atacando na frente aqui agora, né? Ah, olha, olha onde ele tá dando a pedrada. Na frente, ainda acertando no, no estábulo. Vai cair. Castelo defensivo, olha, é, tem que mandar é, o suscal, é, os Suscalpies. É, os Suscalos estão vendo. A briga é boa, a briga é forte. Tem que tomar cuidado aqui agora. Aí, esse castelo, se ele subir, se não subir esse castelo, é GG. É o que veremos agora. As manganelas vem pra cima dos aldeões. Pedrada não, mas, nelas. Pedrada tá nelas. Vem Vou de não novo. Não Consegue pedir o castelo. Me parece que a situação tá difícil pro Rei Sancho. Vem os Kines tá, agora que... tentando defender a população. 60% do castelo. Tem duas manganelas. Um arite tá cheio de padre atrás desse castelo. A situação é boa. Para o William, que continua atrás em população. Sete aldeões diferentes. Vai tentar encaixar as conversões agora. Muito padre. Os aldeões iam para cima. As manganelas estão ali. Tá com 70% do castelo. Vem pedrada nos aldeões. Cai mais dois. 75%. 85%. 90%. Onde eu morrendo? 95% do castelo. Muita pedrada na cabeça. Sobe! O castelo defensivo subiu. Vai viver por enquanto. E agora os quinas correndo atrás dos aldeões, correndo atrás de tudo o que restou do exército. Perde as manganelas, perde os suscalços, perde os padres. Só sobram dois aldeões. Que Não play! Tem é, Não, meu amigo. Agora, agora, olha, se aqueles Kynas estivessem no meio do mapa lá, tivessem brigando juntos, já teria limpado antes. Tá mandando mais aldeões. Vem pra frente. Cinco tal center, o e olha só, tá subindo mais um Town Center aqui na frente. Uh, deixa eu ver, mais um Town Center aqui do lado. Três TCs. Enquanto isso, o Kumano vem expandindo seus tentáculos. Tá pegando o ouro olha, aqui agora meu, na base do Kumano e mandando uns aretezinhos. Os pontos, olha como os pontos, entre aspas, enganam um pouco, né? É, conta muito cadê né, o, o Clark? É. Aqui eu diria que o Kumano tá bem na frente. Mas. Uhum. Ele, se ele usasse os Knights, né? Mas os Skinnite estão parados, então eu já não sei se ele tá na frente. Bom. Uh, os Quinas vêm agora pra cima do Aritz. Esse Aritz aqui foi bem desnecessário. Tava descoberto. Não tinha nada pra ajudar. Tá tirando. Tem alguns lanceiros ainda dentro daquele castelo. Tá fazendo upgrade do Piqueiro agora. E só agora tá fazendo upgrade do carrinho de mão. A economia dos Godos estava em frangalhos. Continua na frente número de aldeões. O Rei Sancho, por um momento, ele esteve atrás. Perdeu bastante aldeão ali. Mas tá com 78 aldeões. Como o nosso amigo Clark já comentou, tá com 4. Então, se seriam um 5. Não tivesse perdido esse primeiro. 80 aldeões para o Sancho. 72 para o William. E olha o castelo do Rei Sancho vindo aí na frente agora. E ele viu. O padre passou ali. Ele viu. Esse castelo sobe nessa rio. Vai pegar esse ouro, vai pegar esse TC. Vai pegar esse TC ah, aqui de fora pegar do Willian. É, vai, vai deixar os dois TC bem maleixo, pega os dois Gold. Exato. Ah. Exatamente. Aí vem o castelo. E esse castelo aqui pode virar o jogo. Não é verdade. É, e... O jogo meio para ele, tá virado, né? Porque 86 é. aldeões contra 77, a pontuação é referente a mais ao KD. E o pior é que o Gold interno lá já tá quase acabando, ó. Tem mais mil de gols, só. Bom, vai subir aqui agora o castelo. Não tem nada para supor a é isso. Tá brigando com os 500 aqui atrás, mas é um número pequeno de piqueiros. Já tá sem assim 45% do castelo, quase 50%, sem oposição Não. alguma. Uh, o William. Não sabe da existência desse castelo, vai saber da, de uma forma bastante desagradável, na verdade. 75% do castelo. O Rei Sancho está virando a partida, Tigrada. Ele está 300 pontos atrás apenas. Na verdade, menos menos de 200 pontos atrás. Vai impedir esse Town Center. Já começa eliminando alguns aldeões. É, campinho de mineração, claro, já para se aproveitar desse ouro, né? E o Godão vindo para trás, acumulando tropa. Isso é Godão. E o Godão agora não vai ter gold para pegar, né? Porque o gold interno já acabou, né? Tá acabando. Tá acabando o gold interno, é verdade. Muito bem observado. O gold da frente também vai ficar. Ele não terá produção. Tudo bem que ele tem um banco de ouro bastante elevado. Ele tá pegando ouro lá na base... Na verdade, ele tá pegando ouro lá na base do Rei Sancho, né? Tem uma ah, mina de é ouro verdade. que ele tá pegando lá. Ainda tem mil de ouro ali naquela mina. Mas ele deve perder esse town center. Esse town center está fadado. Lá vem os pequenos para tentar reverter a situação. Mas tem muito Kina aqui. tá tentando manter vivo para os Kinas continuarem brigando ali. Vai tentar reparar agora conseguiu, o town center com os aldeões. Vai brigar embaixo do town conseguiu center. Segurar. Conseguiu segurar. Vai segurar o um town center. Os Kinas serão espantados. Mas ainda é um TC embaixo de um castelo. E ele salvou vários aldeões para a alegria a gente, do William a gente, Wallace. E clicou para a idade imperial o Rei Sancho. Três minutos. Nada, de, sem sinal do Imperial pro nosso amigo William Wallace. Ele tá fazendo muito aldeão, investiu ele tá, bastante ele, coisa. E olha, e olha que interessante, ele tá juntando Pike e Han. E ele quer tentar chegar, dar um dano na Echo. Sim, ele quer arrastar a base, né? E olha só lá atrás: Quartéis para o Rei Sancho. Tem Champion. Tem Champion. Os Cumanos é uma excelente pedida. Uh, boa para virar. O Champion Se é completo. Juntar. Se ele juntar tudo esse spike e puxar antes da Imperial, agora lá no começo da Imperial? Olha que aqueles Knights estão tudo mortos, vai dar bom. Os Knights estão com pouca vida mesmo. Tem bastante pequeno, até tá brigando embaixo do castelo. Tem padre ali no meio, vai tentar converter, conseguiu encaixar uma conversão. Boa jogada agora pro William. Conseguiu se defender bem, mas perdeu dois Adrienzinhos que estavam lá avançados. Olha o castelo <laughs> do, do Godo agora. Olha o Castelo do Godo. Castelo do Gordo Vindo aí Muito pequeno Só tem cavalaria Tem alguns keep checks Na verdade Tem cinco... É dois gold Por dois gold Tá Eu virando o Champion Dois gold Pra outro Que pega dois gold É isso? É, vem a virada De champion aí O Rei Sancho Então Em 45 segundos Estará na idade Imperial Vai subir um castelo agora. Tem que tomar cuidado. Tem muito Kina ali de olho. Os aldeões chegarão primeiro. Já vou começar a bater. Talvez em um os Kipchaks. Os Kinas não sabem pra onde vão. Os Kinas não, kina não sabem onde, sabe onde vão. Oh, tá puxando ao mesmo tempo aqui, pai. Tentou passar umas casas agora pra defender o castelo, mas não vai conseguir. Os Arietes estão aí. Tá cheio de Piqueiro. Os Kinas não conseguem enfrentar esse número de Piqueiro. Vai subir esse castelo aqui atrás. Piqueiro também entrando na frente da base. Eu tô, eu tô, Chega na Idade eu tô, eu tô, Imperial. Eu tô, eu tô. Mas a que custo? 112 a 103 aldeões. Os Goldos estão na frente no meio do aldeão, os gols estão com 60 unidades militares contra 10, é muito, muito pesado esse punch aqui agora, muito ainda não subiu o espadachim, 40 segundos pro up de espadachim não tem unidades militares em campo, o Rei Sancho esse castelo G -G. vai cair esse castelo vai cair e me parece, meus amigos que o jogo vem se aproximando de um momento muito derradeiro, fazendo um revival agora investindo na economia, me parece que a GG já caiu para 90 aldeões 119 não vai ter time. Isso, isso não vai ter time, justamente. 190 ou 2 por Rei Sancho, 119 pro Willow Wallace. Cai mais um castelo. Tá derrubando umas casas. Tá com os Ó, com pequenos de todo canto. Castelo, se ele comprar outro castelo e botar bem ali entre as outras, duas, o centro, acabou o jogo. Me parece que sim, ali no meio, né? Naquela, é. naquela rio. Uh, Tá com uma parada aqui agora de de, de, de. de arites, e lá na frente tá trebando, inclusive, o tá Town um Center dos Godos, mas vai mandar, inclusive, um pequeno embaixo do castelo? Olha, o segura, o seguraram, hein? A situação vem estabilizando, mas o William Wallace ainda está na idade do, dos castelos. Esse tal center também está inutilizado. Esse outro tal center também está parado. Só tem 89 aldeões. Os MAs estão aí. MAs não. Os espadachins, né? Não são mais MAs. Estão segurando a barra. Eliminaram. Todos os arietes ainda há vida neste jogo. Já está agora com o upgrade do espadachim de duas mãos. 120 aldeões para o William Wallace. 87 aldeões para o Rei Sancho. 32 unidades militares, entretanto, para o Rei Sancho. E são 31 agora. São 30 ele e poucos. Tá cuidando, ele não está cuidando da base. Ele não está cuidando da ah, base. Ah, meu Deus. Os Kipchecks estão lá. Didi, meu amigo Rei Sancho, vence a partida no detalhe. Conseguiu não... segurar o Push do William Wallace. O William Wallace foi pego desprevenido, estava aberta a sua base. Os Kipchaks entraram e começaram a atacar o terror. Não tinha o que se defender e estava longe de ir para a Idade Imperial. Que partida! Jogão, jogão. Ele. Pois é, ele tava muito melhor de que Ele tinha que ter, ter feito um castelo na base dele ou jogado os MA junto com esse Spike, né? É que ele não imaginou o, o espadachim em duas mãos, ele não imaginou o campeão. Realmente, não, esper, não esperava o, campe, o Champion. É, falo, aí ele ralou. Sim, exatamente. <laughs> loucura! Loucura, loucura, loucura. Vou pagar os pontos. E o que, que deu errado aqui pro William Wallace, ô, meu querido? Olha, ele, ele começou tentando fazer uma coisa, deu tudo errado no começo. Ele... parecia que ele ia perder o jogo quando o outro chegou ao castelo, ele conseguiu encaixar aquele castelo lá. Que, olha, foi muita sorte aquele castelo lá, né? Por detalhe. E aí começou a virar o jogo e eu até o final eu tava achando que ele ia, ele ia acabar levando, né? Na verdade foi o Kumano que tentou entregar muito. Porque... Mas no final acho que ele... Aquele castelinho lá na tal center da food, o principal também, ele perdeu muito villages ali, né? Nossa, Cada mangonela cai 5, 6, viu?